Olha só, hoje vocês não podem perder essa oportunidade incrível que eu tenho para apresentar. Nós estamos aqui na cidade industrial de Curitiba, especificamente no Vitória Régia, uma região em constante crescimento, com uma ampla variedade de comércios, próxima à unidade de saúde, com linhas de transportes públicos que te ligam aos 4 cantos de Curitiba. A gente vai mostrar para vocês essas lindas casas com 49 metros quadrados a partir de R$190 mil. Quer saber mais? Você não vai pagar a documentação para este imóvel. Entre em contato agora mesmo com um de nossos colaboradores, agende a sua visita e solicite a sua simulação. Vem para a Caminho Imobiliária, a mais querida de Curitiba.